Você está ouvindo o devocional Alegria Inabalável, de John Piper, disponibilizado pelo Ministério Fiel e Desiring God. 5 de agosto. 10 significados de Yahvé. Disse Deus ainda mais a Moisés: Assim dirás aos filhos de Israel: O Senhor, o Deus de vossos pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, me enviou a vós outros. Este é meu nome eternamente. E assim serei lembrado de geração em geração. Êxodo 3:15. O nome de Deus é quase sempre traduzido como Senhor, todo em maiúscula, na Bíblia em português. Mas o hebraico seria pronunciado como Yahvé, e é formado com base na palavra para Eu Sou. Assim, cada vez que ouvimos a palavra Yahvé, ou toda vez que você vê Senhor na Bíblia em português, deve pensar: esse é um nome próprio, como Pedro ou João, formado a partir da palavra para Eu Sou, e nos lembra constantemente que Deus absolutamente é. Há pelo menos 10 coisas que o nome Yahvé, Eu Sou, expressa sobre Deus. 1. Ele nunca teve um começo. Toda criança pergunta: quem criou Deus? E todo pai sábio diz: ninguém criou Deus. Deus simplesmente é e sempre foi. Ele não teve nenhum começo. 2. Deus nunca terminará. Se ele não veio a ser, ele não pode deixar de ser, porque ele é ser. 3. Deus é a realidade absoluta. Não há realidade anterior a ele, não há realidade fora dele, a menos que ele a deseje e a faça. Ele é tudo o que eternamente foi. Nenhum espaço, nenhum universo, nenhum vazio. Somente Deus. 4. Deus é totalmente independente. Ele não depende de nada para trazê-lo à existência, ajudá-lo, aconselhá-lo ou transformá-lo no que ele é. 5. Tudo que não é Deus depende totalmente de Deus. O universo inteiro é totalmente secundário. Ele veio a existir por meio de Deus e permanece a cada momento pela decisão de Deus de mantê-lo existindo. 6. Todo o universo é como nada em comparação a Deus. A realidade contingente e dependente está para a realidade absoluta e independente como uma sombra está para a substância ou como um eco para um trovão. Tudo que nos maravilha no mundo e nas galáxias é nada, quando comparado a Deus. 7. Deus é constante. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele não pode ser melhorado. Ele não está se tornando algo. Ele é quem é. 8. Deus é o padrão absoluto da verdade, bondade e beleza. Não há nenhum livro da lei para o qual ele olha para saber o que é certo, nem qualquer almanaque para estabelecer os fatos, nem alguma convenção para determinar o que é excelente ou belo. Ele mesmo é o padrão do que é certo, verdadeiro e belo. 9. Deus faz o que lhe agrada e é sempre justo, belo e coerente com a verdade. Toda a realidade que é fora dele, ele criou, projetou e governa como a realidade absoluta que ele é. Portanto, ele é totalmente livre de quaisquer restrições que não se originam do conselho da sua própria vontade. 10. Deus é a realidade e a pessoa mais importante e mais valiosa do universo. Ele é mais digno de interesse, atenção, admiração e deleite do que todas as outras realidades, incluindo o universo inteiro. Você ouviu o devocional Alegria Inabalável. Para outros recursos gratuitos, como pregações, e-books e artigos, visite www.ministeriofiel.com.br.